Luz Lounge Medianeira apresenta Show Nacional com DJs. Vai mexendo, pum-pum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo, pum-pum, com seus hits de maior sucesso da Condzilla. Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque brabo, só moleque bandido. Sexta, dia 5 de fevereiro, no palco da Lux. Ingressos masculino, R$20. E feminino, R$10. Rádio, botão de rodada com a tua colega, pai. Rádio, botão de rodada com a tua colega. DJs na Lux Lounge. O melhor é aqui.